Aí galera, mais um ali, ó. Esse aí tá desde ontem, já vi ele ontem aí, ó. O cara com o cavalinho só, tava chovendo muito forte ontem. O cara se perdeu com o cavalinho ali, ó. E foi parar no meio do canteiro, ó. Sorte que ele não foi pro outro lado lá e deu de frente com outro caminhão, hein. O bruxo tá solto, hein. A galera não respeita, acha que andar no... com dia de chuva é a mesma coisa que andar no seco. E o sol com o cavalinho, então, é pior ainda, hein? Aquilo dança que nem um sabão em cima da pista. Um Bob Esponja ali, ó. O cara dormiu lá dentro do caminhão, ó. Tá lá escovando os dentes. Dormiu ali com o caminhão tombado, por causa de um vacilo. Agora tá lá escovando os dentes, ó. De boa. Dormiu dentro do caminhão, provavelmente... Ontem eu vi a noite, quando tava indo pra casa, ele já tava ali. Tinha uma polícia ali, o cara arrebentou ali a cerca e ficou atolado lá. Agora o guincho já tá ali, ó, e vai guinchar ele. Por isso que eu digo, galera, às vezes um pouquinho de paciência importa muito no trânsito. Agora o cara tá aí, ó, perdeu ontem o dia inteiro, hoje o dia inteiro, vai gastar. É complicado, né? Às vezes compensa tirar o pé um pouquinho e suave e de boa. Mas tá bom, não aconteceu nada com o parceiro ali. Isso pode ter acontecido com qualquer um. Realmente o cavalinho sozinho, sem carreta. Com carreta já é perigoso, sem carreta é pior ainda. Fica o registro aí. Estamos aqui em frente a Lacta, aqui no Fabrica Ubis, no contorno leste, cidade de Curitiba, no SIC, bem próximo à rodovia que vai para Araucária, no estado do Paraná. Fica o registro aí, galera. Um abraço. Até depois.